mandacaru quando florar na seca. Nós já andamos uns 30 minutos, estamos subindo a Serra do Gigante. E o nosso destino será a Lapa do Veado, onde dizem que tem pinturas rupestres incríveis. Só que eu quis parar nesse ponto aqui para mostrar a riqueza dessa região, a riqueza natural. Nós estamos numa parte de transição ou de encontro entre o Cerrado e a Caatinga. A Caatinga é aquela matinha ali, ó, de árvores menores, porém mais fechada. E essa mais aberta aqui é o Cerrado. Muita gente deve achar que esse tipo de bioma não tem muita vida, mas ao contrário, a gente pode observar aqui um verdadeiro jardim com flores sempre vivas. Esse cactus aí que a gente encontra muito é o famoso mandacaru, que está sendo louvado aí pela canção do velho e bom Luiz Gonzaga. A gente está trilhando essa matéria com a música em homenagem ao mandacaru. É um lugar, gente, que ainda tem as pedras para terminarem esse cenário que deixa a gente assim extasiado, em paz e com a certeza de que o Cerrado tem que ser preservado. Infelizmente, a ganância do homem tem acabado com ele. Esse bioma tem sofrido principalmente pela monocultura, seja do eucalipto, como aqui na região, ou seja da soja, da cana, em outras partes de Minas e do Brasil. Nós precisamos defender o Cerrado, senão em pouco tempo nossos filhos e netos dificilmente verão uma imagem dessa, com tantas flores, tanta vida, tanta esperança. Preservar é o mais importante. A gente tem que lutar pelo Cerrado, como faz o pessoal da Água Viva lá em Itaúna. A Água Viva nasce numa mata de mais de 300 hectares, muito preservada. Por quê? É importante fazer essa proteção para ter água de qualidade. É a água mais leve do Brasil, excelente para o funcionamento do organismo, principalmente dos rins. E você pode tê-la também no galão de 20 litros. Saúde para toda a família. E se na sua cidade ou no seu bairro não tem um distribuidor da Água Viva, ligue para o telefone que está na sua tela e entre para a nossa família, da Aviação Cipó e da Água Viva. Água Viva defende a preservação da natureza e nós também. O Cerrado, gente, é lindo. Dá vontade de ficar sentado aqui o dia inteiro curtindo. Porque cada hora que você olha, é uma plantinha diferente, é uma pedra com vida nascendo dentro dela, com um matinho virando planta, virando árvore. É muito legal. É um lugar que a gente precisa visitar e proteger. Agora chegamos à casa da Dona Zezinha, a maior expoente do artesanato aqui em Turmalina, no Vale do Jequitinhonha. E logo na entrada, a gente já percebe que a casa transpira poesia e arte. As cercas são ornamentadas e até o forno tem uma obra de arte para deixá-lo ainda mais bonito. O lugar é aconchegante. E daqui eu já estou vendo a Dona Zezinha, uma moça que deve ser a filha dela, trabalhando. Vou chegar até lá. Oi, tudo bom? Dona Zezinha? Dona Zezinha. Ah, famosa Dona Zezinha? Não, não é famosa não. Tá boa? Bem. Nós chegamos aqui de surpresa, a senhora trabalhando aqui, foi até bom. Que boneca é essa? Eu chamo de boneca média. Elas não têm nome, não? Tem, não. Eu não ponho nome nelas, não. Porque eu vi que umas têm cabelos compridos, outros cabelos são curtos. Uh-huh. Umas mais moreninhas, outras mais claras. Mas vocês não apelidaram elas ainda, não? Não, não dá pra pôr nome de ninguém, não. Aí eu faço a grande, que eu chamo de boneca grande, e a média e uma pequena sentada. E é na hora que a senhora tá fazendo que define como é que vai ser o rosto, o olho, o jeito de olhar pra gente? É, na hora que eu tô fazendo a modelagem, você pode definir, né, se ela vai ficar reta, olhando direto, ou se ela vai dar uma olhadinha de lado. Aí você define a roupa, aí depois do processo, aí Cláudia define a cor da pele e o vestido. E me fala, a senhora é uma das mais respeitadas artesãs aqui da cidade.
e da região do Vale. A senhora conheceu a dona Isabel? Pessoalmente, não. Eu conheço, assim, um pouco da história dela de livro. Agora, a senhora sabe que o trabalho de vocês é muito parecido. Eu vendo aqui as bonecas, eu tive uma saudade da dona Isabel, que faleceu há pouco pois tempo. Pois é, eu até falei que o Vale ficou mais pobre. E o interessante é que eu vi uma semelhança incrível do artesanato daqui com o ponto dos volantes que está distante. Parece que vocês foram alunas da dona Isabel, mas nunca se conheceram. Não, a gente não se conheceu, nunca bateu um papo. E eu fiquei sabendo que você foi convidada para mostrar seu trabalho nos Estados Unidos? Ué, surgiu esse convite de Vera, assim. Mulheres brasileiras, né, Cláudia? Parece que é uma coisa assim. Mas você não foi? Eu não fui, não. Por quê? Não, é assim, é complicado, né, você ser da roça, de repente você ter que sair para um lugar assim distante. Mas por conta disso, eu acho que não funcionou e eu nem sei explicar você por quê. Você trabalha com artesanato há quanto tempo? Eu trabalho há 30 e... acho que vai fazer uns 34 anos que eu trabalho artesanato. Quem te ensinou? Eu aprendi com a minha mãe. E aqui você fez a sua casa uma verdadeira obra de arte. As cercas são enfeitadas, os jardins. Tem artesanato por todos os lados. Por todo canto. Nem eu mesmo sei quantas peças eu tenho. E eu queria que você mostrasse pra gente aqui o receptivo, a pousadinha que você tem, para as pessoas irem conhecer o artesanato e a região. Pode ser? É, depois o Liz vai lá mostrando. Seu marido? Sim. Ela já deu entrevista demais, né? Ela não quis ir para os Estados Unidos, gente, é porque não. Gosta de ficar quietinha aqui não, fazendo o trabalho. Na verdade, dela. Eu gosto do meu ficar no meu canto mesmo. E esse cantinho aqui é o seu. É. E nós estamos de volta aqui ao condomínio Canto do Riacho, em Itaverava, e hoje com um comprador que está muito feliz de ter adquirido o lote aqui, o Adriano. Tá bom, meu irmão? Tudo bom, Toledo? Tranquilo? Tudo. O que te levou a comprar um terreno aqui no Canto do Riacho? Ô, Toledo, eu vinha procurando em vários condomínios fechados algumas características. E aqui a diversidade da fauna, da flora, a quantidade de água que tem no terreno, tem nascente aqui dentro do terreno. E a infraestrutura também. O projeto é bem ousado, bem interessante, né? Vai ter uma cervejaria, vai ter um clube, vai ter um hotel aqui dentro. Então tudo isso associou a natureza, esse projeto arquitetônico do local e essa forma ecologicamente correta que eles estão desenvolvendo o projeto. Porque é muito legal a gente ver que quando os empreendedores respeitam a natureza como fazem aqui, vão respeitar o ser humano também. Exatamente. Então vai ser uma coisa muito equilibrada para você vir comprar o seu terreno, fazer a sua casa e ser feliz. É, eu estou muito satisfeito. A cada etapa que o empreendimento vem evoluindo, eu vejo o respeito com a natureza, o respeito com as pessoas da região. E isso está me deixando muito feliz, porque trazer minhas crianças para cá para brincar, para divertir. E eu aconselho. Para quem quiser assim, vir ser meu vizinho aqui, vai ser bem interessante. Você comprou já tem um tempo e está totalmente satisfeito? Totalmente satisfeito. Eu comprei tem quase 2 anos. Quando eu comprei aqui não tinha nada. E tudo que os empreendedores vêm prometendo vem acontecendo dentro do prazo. A documentação está toda em dia. As regulações das APPs todas muito bem feitas. Tá assim, estou bem satisfeito. E você é de onde? Eu sou de Belo Horizonte. Então você está procurando aqui justamente para ter aquele cantinho para a sua família. Quantos filhos? Eu tenho 2 filhos. Você quer ver os meninos correndo por aqui? É, ver todos correndo aí, brincando e divertindo em contato com a natureza. Então você é o exemplo de quem comprou aqui no Canto do Riacho, está feliz e já está planejando construir. Planejo construir e convido a todos a virem conhecer o projeto. O projeto é bem interessante. Então é isso aí, gente. Como o Adriano, nós também assinamos embaixo desse condomínio. Muito bem feito, ecologicamente correto e coloca em equilíbrio o homem e a natureza. E a gente agora vai conversar aqui subindo a Serra do Gigante com Gilmar Souza, escritor, jornalista, radialista, folclorista e mais o quê? Narrador de futebol, membro da Marujada, da Folia de Reis, né, os grupos folclóricos de Turmalina e região.
Você, como a gente fala no interior, bate o cone e vai cabecear. Verdade. E eu fiquei sabendo que você é bom contador de causa. Fala um aí pra gente. Bem, esse livro, Entre a Arte e a Peleja, é um livro que tem causas, poemas, né, tem orações, tem um monte de coisa aí. E no livro tem uma passagem que aconteceu comigo. Deixa então eu contar pra você o que que me sucedeu. Por causa da minha viola, a mulher se enfureceu, me tacou o empurrão, dizendo: ou a viola ou eu. Eu não pensei nem meia vez e disse: a viola, escolho eu. A mulher mudou de cor e na pinta já respondeu: pois já que escolheu a viola, quem vai embora sou eu. Mas antes responda agora, por que que foi que a viola foi que você escolheu? Eu disse: escolhi a viola porque besta não sou eu. Ganhei você de presente e foi a viola que me deu. Eu vou lá, canto uma moda e você volta mais eu. Mas foi só eu fechar a boca e a mulher se derreteu. Virou mole igual uma manteiga, de toda aquela prosa esqueceu e já se deitou no colo meu. Do mesmo jeitinho que eu contei, foi assim que a sucedeu. No fim terminou assim: a mulher, a viola e eu. Legal demais. E é isso que acontece mesmo, a mulher às vezes se encanta pelo camarada, pelo que ele faz. É. A música, o futebol, a arte, e depois implica. Depois, quando vê que está faltando tempo para ela, é hora de começar a reclamar, né? Aí você tem que usar também da arte para fazer a mulher voltar para o seu lado novamente. Fez bem, e aqui eu já dei uma lida em alguns trechos aqui do seu livro lá no hotel, né? Muito legal. E você conta aqui a arte e a peleja de um contador de histórias e causas aqui em Turmalina. É, isso aí é um pouco, de forma resumida, o que é a vida do povo do Vale, né? Porque o povo do Vale, ele vive entre a arte e a peleja, desde o dia que nasce até a hora que morre, né? Entre momentos de alegria, também os momentos de tristeza, de luta. Peleja, de luta, né? A batalha do povo do Vale fica sempre assim, entre a arte e a peleja. Muito legal, a gente vai continuar subindo o morro e com a gente, acompanhando aí na caminhada, Gilmar Souza. Uma dessas pessoas que luta pela arte, pelo folclore e pelo povo do Vale. Acontece no próximo dia 13 de agosto, em Piracema, no restaurante do Roberto, a partir das 12 horas, o grande leilão da APAE local. Você vai poder arrematar um bezerro, uma vaca, um cavalo e também tem um leilão dedicado especialmente às mulheres. Além disso, você vai poder ver shows e também experimentar o melhor da culinária mineira. Eu estarei lá no grande leilão da APAE de Piracema e espero por você.